Fala galera, beleza? Eu sou Depois e seja muito bem-vindo à nossa parte 6 da nossa gameplay de Kirby and the Forgotten Land. Dessa vez a gente vai pra tela 5 no nosso vídeo 6 pra enfrentar o boss da tela ali e fechar o território. Então se você é novo por aqui e tá caindo de paraquedas, quer assistir o resto dos vídeos, clica no card aqui em cima e acessa a playlist completa de tudo que a gente postou dessas gameplays aqui do Kirby. Se você estiver vendo esse vídeo no futuro, pode ser que a lista já esteja completa lá pra você assistir tudo. E lembrando, a gente tá tentando fazer 100% em cada tela pra basicamente seguir como se fosse um tutorial aqui, um detonado pra você completar 100% do jogo. Então, bora lá dar início aqui e enfrentar o nosso primeiro boss do jogo aqui. Essa parte aqui basicamente já tem na demo, tá? Pra quem jogou a demo, deve ser a mesma coisa. Que é a parte do território lá, que é quando acaba a demo, por sinal. A gente tem o Shop Sentes, os objetivos da tela estão... Não tem o Adonji dessa vez, então são todos objetivos secretos. Eu lembro que essa tela é muito pequena. Vamos lá... Não dá pra pular pra cá ainda, não dá, né? Tá bloqueado mesmo. PNNS? Ponte. Qual que é a lógica disso aqui? Sei lá. É capaz de representar o boss daqui? Negócio. Ó, vamos ver. Será que isso aí é um dos objetivos? Tinha uma tela que a gente tinha que derrubar um negócio desse. Sei lá, qualquer coisa aqui serve. Dessa vez não, dessa vez só foi. Eu te enganei, otário! Vamos de espadinha. E basicamente já é a parte do boss. A gente não pegou nenhuma das conquistas. Errou. Isso significa uma coisa pra mim. As conquistas estão relacionadas ao boss. Vamos lá. Ó o King Kong aí de Moicano. Ó. Pegou. Pegou! E tem um piercing no nariz. Tem um moicano, tem um piercing. Uma corrente com um negócio dourado na ponta. Bolinho estiloso, hein? Batendo. Puta, pulou. Tem uma habilidade até agora conquistada. Objetivo. Não se fala habilidade, é objetivo. Quando eu falo habilidade, é objetivo. Vamos ver. Opa, primeiro. Junto com o dano. Vamos lá. Sleep Trog Colimonos Lag. Bom. Tava batendo entre as partes baixas dele na hora que conquistou. Então deve ser isso aí. Entrar entre as pernas dele ali. Tentar a porrada. Vamos lá. Opa. Deu um... Ficou mais forte aqui, ó. Ficou putão. Ficou putão. Basta, que nunca é coisa boa. Taca aquele pilão. Taca aquele pau, Marco, velho. Pilão, pilão. Olha o Zangief aí das ideias. Vou dar uma de Zangief agora aqui. E para analisar, ele lembra o Zangief. Dessa forma, porque... Moicano, fortão e dá pilão. Também é o Zangief. Referência clássica do Street Fighter aí. Nintendo, o que é isso? Será? Putz, outro dano. Foi! Gurilão foi pro saco. E a gente não conseguiu mais habilidades, né? Habilidades. Objetivos. Ai, meu Deus. Tô com a palavra habilidades na cabeça. Conseguiu. Opa, piscou uma ali. Ah! Derrotar com a habilidade da espada. Então foi coincidência de ter conseguido pegar a espada. E terminar com 2 minutos. Mas a gente não conseguiu a última habilidade. Ah, agora piscou ali a do 2 minutos. Vai, pisca outra. Não rolou. Com isso, eu vi concluído. Deixa eu ver, será que vai falar pra gente o que é?
Não consegui o último. Ah, mano. Terminar sem tomar nenhum dano, ó. Olha, esse vídeo não vai ficar 100%, mas basicamente já tá dizendo o que você precisa fazer pra ficar 100%. É basicamente terminar sem tomar dano. Então, terminar com menos de 2 minutos, que isso é importante pra você fazer 100%. Enfrentar ele com a habilidade da espada e bater entre as partes baixas dele ali, entre as pernas dele. Assim você consegue essas 3 conquistas e a última é consequência, você não tomar nenhuma porrada, tá? O mais importante é que são as 3 primeiras, agora que a gente já sabe a última, o resto é fácil. Então considera aí basicamente quase um vídeo 99,9% aí. Bora lá. Com isso a gente terminou o primeiro território ali, a gente enfrentou o primeiro boss. Foram o quê? 4 telas, depois o boss, né? Vamos ver o que vai acontecer. Olha lá, vai ficar 6, né? Ficou faltando a conquista de não tomar dano. Que pena, hein? Pois eu conquisto essa aí. Esse objetivo. É, voltou para o vilarejo? Ah, vai habilitar coisas novas. Gotcha Machine. Agora está disponível. É, Turn the Crank, acho que é alavanca, para pegar figurinhas, para figuras. É, para tentar colecionar. Ou seja, pra gente pegar os bichinhos lá que a gente vem no Kinder Ovo. Olha, uma casa nova. Waddle Dee Weeples Shop. Weeples Shop. Ó, oh, agora está aberto. Quartel, ah, tá. Aqui você pode copiar as habilidades mais fortes, alguma coisa assim. Interessante. Vamos lá ver o que é. Até porque a Efelin tá mandando ele pra lá, né? Ai, caramba, acho que devia ter falado com ela antes, né? Bem-vindo ao Model G's Weeples Shop. Eu trabalho com todos os tipos de cópias de habilidades. E esse tipo... Esse é o tipo de coisa... Eu acho que é isso. Algumas habilidades que você encontrou por aí fora... Estão disponíveis aqui. Ah, tá. Pegue qualquer uma delas. Ah, eu acho... O que que eu acho? Elce, eu não lembro o que que é Elce. Eu posso te ajudar a evoluir algumas das habilidades e fazer com que elas fiquem mais fortes. Este blueprint... Blueprint, se eu não me engano, é planta. É uma planta. Tipo quando você desenha uma casa, blueprint, geralmente, ou um projeto... É uma planta baixa. Planta baixa, acho que é isso. The Blueprint, esse Blueprint contém algumas técnicas incríveis que você pode usar para evoluir suas habilidades. É, vamos tentar evoluir uma agora. Você está, eu estarei pronto com as minhas ferramentas. Eu estou pronto com as minhas ferramentas, né? Obrigado por aguardar. A habilidade de cortar agora está disponível para evolução com o Chakra Cutter. É o item ali. Obrigado por aguardar. A habilidade de fogo está disponível para evoluir com a habilidade com o Vulcano Fire. Ah, elas evoluem para essas habilidades. Por enquanto a gente tem... Ah, a gente tem um monte aqui, mas acho que isso é para evoluir. Ah, que legal. Fala. Legal, a gente consegue pegar as habilidades que a gente achou pela tela. Então é importante sugar tudo. Só que essas aqui são habilidades novas. Vamos ver. Deixa eu ver. Ah, tá. Para evoluir e copiar essa habilidade, você vai precisar de Star Coins and Hard Stones. Ah! Você pode encontrar Hard Stones nos Treasure Roads, que são aquelas fendas espaço-tempo que abriu pra gente ali. As estão escondidas nos desafios, que são basicamente bônus, né? Ah, eu vou preparar para... estou preparando tudo para avançar com o meu tempo... Sei lá, para envolver essas habilidades. Tem alguém aí? Não sei. Evoluir. Ah, eu tinha 3. Legal, vamos ver como é que fica a habilidade. Que show, cara. Uma nova habilidade. Agora o Kirby pode evoluir. The Cutter habilidade is... Oh, a habilidade de corte foi evoluída para Chakra Cutter. Ó, oh, até mudou o formato. Sucesso, tudo certo. A habilidade de corte agora evoluiu para Chakra Cutter. Se você encontrar mais blueprints, se você encontrar mais plantas baixas, etc, tal, blueprints, apenas traga elas para mim.
Eu vou usá-las para evoluir as suas habilidades. Habilidades. Eu não sei o que é Furter. Legal. Porra! Agora não tenho, acho que tem suficiente para evoluir a outra. Então é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui na nossa parte 6 do vídeo. No próxima parte, a gente vai para a parte 7 e vai acessar a nova área do mapa. E a gente quebra ali, dá uma zapeada nas áreas secretas para tentar pegar mais itens secretos. Raros, né? Itens raros para poder evoluir mais habilidades e de repente achar outros blueprints aí. Então é isso aí. Eu espero que você tenha curtido esse vídeo aí. Se você achou legal, já deixa o like aqui embaixo. Se é novo por aqui e ainda não está inscrito no canal, se inscreve no canal e ativa o sino de notificações para o YouTube poder te avisar quando a gente continuar postando as continuações da gameplay e até mesmo demais vídeos aqui de tutoriais, gameplays, notícias, etc. e tal. Então é isso aí. Um agradecimento especial para os nossos membros que estão aqui embaixo aparecendo. E se você quer ajudar o canal, fazer com que a gente continue crescendo aqui e quer se tornar um membro, considere se tornar um membro clicando no botão aqui embaixo, seja membro. Então é isso aí, galera. Valeu, falou e até mais!